colocada. Ai, deixa eu descansar minhas pernas um pouquinho. Bom, eu não sei dizer pra vocês o que é o que cada mangueira, pessoal, né? Não adianta eu falar pra vocês porque eu não faço a mínima ideia. Se vocês me perguntarem, eu não sei. Talvez o pai até saiba explicar, mas eu não sei dizer pra vocês o que é o que. Tá, agora deixa eu ver. Essa é a primeira, essa aqui é a segunda, essa aqui é a terceira. Então. Só que faz isso aqui. Aqui, gente, não precisa. Geralmente, sempre falo pra vocês, quando é mangueira de ar, a gente passa a veda rosca. Essas aqui não precisa, que vocês estão vendo, ela tem tipo um anelzinho de borracha aqui, que é um anel de vedação. Então, não é preciso. Não é preciso. Esse. Não é preciso esse anel ali. Tira uma, põe outra, tira uma. Põe outra. Você tá doido, motorista? Fala comigo. Acho que você tá mais doido de barriga. Eu vou tentar pôr o celular aqui embaixo pra vocês verem. É, essa dali é a segunda e essa aqui é que vai por embaixo. Né? Você quer ir lá carregar esse mundo que determina que o hotel fazer ar ali vai demorar pra testar? Se quiser ela carregar, primeiro nós vamos. Agora eu vou mexer na cabeça aí, ela tem que desmontar os coelhos aqui. Pra pôr o monco, tem que tirar os coelhos? Tem que tirar tudo, desmontar o portão. Ah, eu achei que era que nem que o trator só abriu o portão. Isso, tem que dar um serviço pra olhar, tá bom. Mas e lá dentro, esse barranco pra descarregar, né? Tem um lá, se eu sentar no desmanchar, se desmanchar, eu vou ter que descarregar ali no passe. Ó? No Quasic, mas daí se chover não. Quasic não é aqui no Rio Claro? Não, não. Entrar no mar. Ó, eu tô olhando as borrachinhas, tá tudo mais ou menos assim, ó. Não tá assim. Tá que nem tava aquela lá que caiu fora que eu tava lá. Ó, pior aqui, ó. Uhum. Mas outros deu tudo. Deu, aham. Uhum. É só isso aí agora. Acho que é, né? Deixa eu olhar. Dá o celular? Não, agora essa aqui tá pra fora, aqui a gente enxerga. Pior eram as outras que tava pra dentro. Ih, agora o pai tirou a lanterna daqui, ficou escuro. Vamos pôr mais aqui, ó. Ai. Tinha uma ali que eu não tava conseguindo achar a rosca. Pedi pro pai me socorrer novamente. Dois.
Bom, tudo montadinho, pessoal. Tá aqui, ó. Deixa eu ligar o flash aqui pra mim ver se eu consigo mostrar melhor pra vocês aqui. Pessoal, tá aí, ó. Dá uma limpada na câmera, né? Dona Mica, ó. Tem uma, duas, três. Eu tirei aquela de cima, né, que deu o problema. E tem mais uma mangueira aqui. Desse lado aqui. Essa, ó. Ah, deixa eu colocar aqui. Colocar essa peça aqui. E essa aqui que eu não tava conseguindo enxergar a rosca aqui que o pai veio agora pôr. Essa e essa. E aqui os parafusinhos que eu falei pra vocês do suporte aqui que segura ela. Então tá aí a válvula. Agora, eu falei, eu nem sei dizer pra vocês o que que é, né? Ela é tipo uma válvula que, ó, ela vem do bujão, o ar vem pra ela. Certo, ó? Do bujão de ar, o ar vem pra ela. E distribui. Agora vamos lá, eu tenho que fazer ar e ver se não vai vazar. Vamos rezar que não. E eu tô com a câmera de ponta cabeça, me perdoe. Solte! Manutenção concluída. Vocês viram ali, não vazou nada. Ele dá um barulhinho, mas é no. Nossa, eu não posso esquecer de tirar as mangueiras, ó. É um barulhinho que dá, mas é dentro do bujão de ar. Aquilo ali é normal, certo? Olha o estado da pessoa que eu fiquei. A calça, ainda bem que é preta, né? Não dá pra ver o tanto que tem de graxa, né? Minhas mãos eu acabei de lavar, mas eu tô com os braços aqui, ó, tudo sujo, ó. Agora, ó, isso que eu já me escovei. Como eu tive que sair pra ir lá no torneio, eu já andei escovando um pouco os braços. Tá bom, Andiada? Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Quem gostou, deixa seu like, comenta, compartilha. Vamos botar a família inteira pra assistir aí. Precisamos aumentar as visualizações aí desse canal. Andiada, eu quero mandar um recadinho. Eu tô com uma colinha aqui, ó. Eu quero mandar um abração pra Deise Mar do FEC, pro Vilmar, lá de Monte Castelo, que me mandaram mensagem lá no Instagram, que são, adoram meus vídeos, estão sempre assistindo. Tamo junto, viu? Deus abençoe. Quero mandar um abração também pro Edson, que ele atualmente ele mora em Curitiba, mas ele é natural daqui de Itaiópolis, que é uma cidadezinha aqui perto de onde eu moro, né? Somos quase vizinhos aí. Falou, Edson. Tamo junto, Deus abençoe. E também para uma pessoa que ela, se eu não tô enganada, ela já foi minha aluna. Eu acho que eu já dei aula para ela. Eu não lembro bem. Me corrija se eu estiver errado. Eu quero mandar um abraço para Marielle Meister e pro tiazinho dela, o Anthony. É Anthony Marielle. É assim que fala o nome dele, o Anthony Santana. Um beijão para você, Anthony. Marielle. Beijão pra você também aí, tamo junto. Obrigado por me assistir, viu? Qualquer hora vocês têm que vir aqui pra nós tirar umas selfies qualificadas. Tá bom, Indiada? Eu vou me despedir de vocês agora aqui rapidinho, porque o pai tá indo com o Monk lá, com o Mad Max. E eu vou com o caminhão, vou com o vintão lá atrás dele que nós vamos carregar lá em cima lá. Tá certo, galera? Então, fiquem todos com Deus, Papai do Céu abençoe cada um de vocês aí. Tudo de bom.